assim iniciaremos nossa atividade desta noite aqui no nosso Instituto de Ciência Espírita Maria Divina Borges. Nossa atividade insere em torno desta monumental obra desse pesquisador espiritista, em que os baianos, sobretudo, não souberam e não estão sabendo valorizar. Digo isso tendo em vista as metodologias de trabalhos espirituais e as casas que se dizem espírita adotam. E a gente não vê certas objetividades. Pelo menos a minha pesquisa me aponta, me mostra. Pelo menos é isso. Ainda não encontrei uma aqui na cidade de Salvador que eu tivesse a possibilidade de encher os olhos. Não vi uma, com exceção, claro, de Bernardo e de uma casa que foi fruto como esta de lá, o ICBL, patrocinado por uma mulher aguerrida, ou melhor, presidida por uma mulher aguerrida, que até isso os baianos machistas criticam, ficam surpresos e até, né? Uma certa, sei lá, desconfiança de uma mulher dirigir um trabalho dessa natureza, um instituto daquela natureza. Eu não vejo por que só esses espíritos pseudos é que vê isso. Em lugar nenhum, os livros da codificação, que é os livros básicos dessa ciência espírita, vejo lá, que agora não encontrei, porque de fato não existe, a distinção do espírito do homem em relação ao espírito da mulher. O que nos reza esses grandes baluartes desta ciência, que estão ali, naquele quadro ali, ali, é que todos somos iguais. A veste, em termos morais, intelectuais, sentimentais, emocionais, não interfere nada ao espírito. Essa que é a verdade. A única interferência que há nesse processo é na discriminação que os homens fazem. Muita coisa que não é lei divina, é criação humana. Então, se a criação humana não tem valor, porque um dia deixará de existir, como deixarão de existir a raça, um povo, uma língua, uma nação, uma etnia? Porque essas instituições são transitórias, porém o espírito não, ele é eterno. É por isso que ele é igual para com Deus, o espírito. Ele pode estagiar em um corpo masculino ou feminino,
de acordo com as missões, as provas e expiações que o Espírito necessite passar. Puramente isso. Não vejo nenhuma razão para esses pseudos espíritos argumentar que não compreendem o porquê que uma mulher dirige um trabalho daquela natureza. Essa que é a verdade. E a gente vai na cara desses machistas, desses machão, nas caras que eu falo, nas instituições que eles dirigem. A gente sai de lá decepcionado, pelo menos o que acontece comigo. Saio vazio, não vejo nada que possa absorver de bom e de útil para com o meu aprimoramento. Certo? É isso que acontece. Kardec não, já perdeu de vista há muito tempo. Kardec, essa cara já perdeu ele de vista há muito tempo. Essas instituições, meu amigo, não quer ouvir nem falar de Kardec. Kardec lá é tido como racista e por ele assim vai. Conforme o filme, né? Por aí afora. Né? E por aí se vai. Ele vai denegrindo. Essas caras, cara, ele é marginalizado. A infelicidade de um camarada, eu vou citar não, que não vale a pena. Não vale a pena. Para não me promover. Né? Que um dia chegou para mim, esteve aqui, olhou, trabalho, e colocou para mim, sério. Se você quiser falar lá no centro, pode me falar que pode ser o dono lá, você falar. Eu não dei nem resposta. Para não machucar, para não ferir. Eu não dei nem resposta. Fiz quando não vi, cheguei para lá, me despedi, tchau, vem, tchau, tchau. Parece que eu estou necessitando de alguém falar. Eu se apelhei já no ano, que eu vou falar sobre Kardec. Essa gente não gosta de Kardec. Esse centrinho espírita que existe aí, para não dizer pseudos, não gosta de Kardec. Né? Quem vive em destaque lá é André Luiz, Antônio Carlos, é Luiz Sérgio, e por aí assim vai, esses romancistas, é esse que vivem em alta lá nessas casas. Vai eu chegar lá, falar de Kardec, melhor que não vá. Né? Sempre eu ir contrariar lá, eu vou contrariar ele aqui. Eu contrario aqui. Porque aqui eu tenho certeza que eu não vou tomar mais de bufete. Não vou tomar.
empurrão. Né? Aqui eu estou livre dessa agressividade. É a chamada agressividade psíquica. Não empurra com a mão física por uma questão de educação, para não mostrar a sua deseducação, para não se retratar deseducado. Mas psiquicamente, meu amigo, os dados saem. A gente percebe os dados psíquicos dessas criaturas. Entendeu? Sai. Não é brincadeira, não. Infelizmente, não podemos fazer nada. É um defeito que nós temos. Falar do que é bom e do que é belo. Isso é um defeito para ele. Estamos felizes assim. Paciência. Né? Vamos falar de uma coisa também bela. Quão belo é o livro da codificação. Esse livro de Carlos Bernardo Mourinho, que intitula Os Investigadores do Corpo, ou melhor, da alma e do espírito. 5 séculos de pesquisa. Um trabalho de pesquisa monumental de um homem dotado de um intelecto ímpar e que os espíritas baianos, sobretudo baianos, não dava valor. Eu tenho que ter mais respeito, mais inveja. Que capacidade para isso aqui não tem. Não vejo nenhum à altura para fazer uma obra dessa natureza. E exerceu um trabalho que Bernardo exerceu ali no Telma, que eu cheguei a participar por ocasião da sua presença física, que hoje não se encontra mais, já partiu para a sua verdadeira pátria. Teve merecimento, né? Merecimento esse que ainda não me chegou. Ainda não me chegou. Estou aguardando, estou lutando para que chegue mais velho possível. Você quer ver? Quando você falar isso no meu trabalho, eu me regando, tava de olho, está dizendo que eu sou maluco. Quando alguém desencarna, né? É influir, tá ouvindo. Eu disse, felicidade dele. Olha pra mim assim, regando o olho. Felicidade dele ter merecimento. Queria eu ter o merecimento dele. Ah, pra quê? Olha o bagulho que ele passa, sabe? Me cozinhando assim com o olho. Os que ainda tem coragem de citar alguma coisa. Peraí, ó. Que é isso, pai? Por que você fala uma coisa dessa? Aí eu aproveito. Mas não é, rapaz. Se livrou desse inferno aqui, livrou das competições de emprego, competição esportiva, social, competição na disputa de uma vaga médica do SUS. É a pessoa, que inferno. Hein? Estou livre de tudo isso. Livre da necessidade de se alimentar, de comer, de beber, necessidade fisiológica. Isso não é agora, para o espírito. Da dor, do sofrimento, da agonia, das agulhas, das viroses, das psicoses, dos surtos de dengue, hepatite, por aí se vai, né? Cada dia aponta cada vez mais, né? Surtos dessas naturezas. Acabei tudo isso, se libertou, meu amigo. Você quer o que mais? Isso não é uma glória para o espírito? Agora, cara, para quem acredita no espírito, né? Para quem acredita que morreu e acabou, a vida só se limita a esses prazeres que está aqui. Ai, meu amigo, eu estou conversando, tá? Eu estou procurando briga. Aí eu acabo convencendo ele, né? Que a gente não é só corpo. A gente é uma dualidade, espírito e matéria, que Deus não é burro.
vão fazer uma complexidade altamente científica que é o homem. E tudo isso, né, se tornar uma carniça inválida em determinado período de existência, de vida. Já pensou a grandeza que é a inteligência, o saber, o conhecimento que se adquire? Sabe da grandeza do senso crítico, do senso moral? São grandezas que a gente tem. O senso de análise, de pesquisa. Isso tudo virá carniça, virá lama. Fica sem nenhum valor. Que significado tinha a vida? Que significado tem o ser? Sem a permanência desses valores. Eu converso nesses termos para ele. Acabo no final se certificando que eu estou certo. Pronto, fica por aí. Isso é ciência. Isso é espiritismo. Isso para se fazer não precisa de um lugar circunscrito, não fechado, isolado, não. Que lugar se põe para esse comentário? Eu não preciso estar em instituições, a bosta de 500, 600 cadeiras para estar falando isso. Qualquer lugar, no ambiente de trabalho, né? Na fila de banco, na fila do médico, que houver oportunidade, você faça isso. Toda naturalidade. Embora tomando o nome de demônio, né, de diabo, de satanás, de cão, de capeta, que é o que eu ouço muito, isso vai por parte dos religiosos, né? Que não sabe nada, não conhece nada. Pronto, não se faz nesses tempos sendo demoniado. E o povo está me lixando para eles também. Estão aí com arma na mão, assaltando o banco, sequestrando, estuprando. Né? Esses monstruosinhos que estão aí impiedosamente olho nos bancos dos velhinhos, coitados, trabalhou a vida inteira, hoje pega o seu benefício para curtir a sua dorzinha em casa, aliviado com o remédiozinho que compra desse mísero salário que ganha todo mês. Tomando, pegando joelho na rua para tomar seu salário. Essa é a bancária. Eu estou sendo demoniado. Melhor do que eles. Do que esses santos. Eu sou um demônio melhor do que esses santos. Pelo menos eu não faço isso. Só faço o processo demoníaco de esclarecer nesses termos. Estou melhor do que esses. É verdade? Aí que um dia. Eu estava aí na porta, vi um filho de Deus, que não pode ser filho de outra coisa mesmo, conversar comigo a respeito de religião. Peguei no meu governo. Você está vendo aquele balia? Está me sentando o que é isso aqui? Isso aqui é uma instituição espírita. Está vendo aquele balia? Aquela gente que está ali é que precisa que eu e você vá lá esclarecer. Você vem naquela situação. Eu não sei que nem me convencer com a minha religião, nem eu convencer você para fazer por cento. E dê as costas e sair. Vai lá pregar para ele. É quem que estão necessitando. Ali, olha a situação dele, tudo bem lá. A pontuar. Ele está precisando. Vai lá. Eu também vou ter problema e vou. Vou ligar para alguns, converso com ele e falo com eles. Necessidade vem aqui ouvir coisas sérias, coisas honrosas, coisas belas, coisas novas, coisas superiores. Faça mesmo. Eles estão necessitando, não sou eu não. Já que você quer pegar a palavra, vai pegar a palavra para ele. Pelo menos essa palavra que você pega vai servir para ele.
Pelo menos um mal menor. Está aqui onde você está, sair daquela situação. Que onde você está já não é agora. Não é tudo. Mas lá ainda é pior. Né? Ainda é pior. Pronto. Vai lá. E aí sai pelas costas mesmo. Pronto. Eu vou falar, melhor, nós vamos falar hoje a respeito de Robert Pavlita, esse grande intelectual, esse gigante da ciência, do saber e da nobreza. Vamos ver quem foi esse grande. A psicotrônica surgiu a partir de 1960, com o objetivo de sintetizar as pesquisas desenvolvidas por investigadores em várias partes do mundo, preocupados em estabelecer as interconexões entre energia, matéria e consciência. O vocábulo psicotrônico é constituído de dois termos gregos, psique, espírito, e tron, instrumento. Os estudiosos do assunto revelam que a ideia básica da psicotrônica gira em torno de uma onda condutora de energia do pensamento, a psicotron. Esta é uma onda teórica constituída de partículas que vibram com a velocidade superior à luz. Que é 33 mil quilômetros por segundo, velocidade da luz. Estou certo, professor? Você que é matemático, compreende muito bem isso. No mês de junho de 1973, aconteceu em Praga, capital da Tchecoslováquia, o primeiro congresso de psicotrônica. Dele participaram biólogos, médicos, psiquiatras, engenheiros, químicos e físicos. Pretendia-se, nesse encontro, definir a psicotrônica como ciência. O Dr. João German, físico nuclear da Universidade da Califórnia, admite que a consciência humana influencia os instrumentos com os quais o homem trabalha. Isso quer dizer que esses instrumentos, alterados pela energia de nossa consciência, não podem oferecer uma absoluta precisão do que está medindo ou dimensionando. Isso por causa da interferência da energia do homem, do indivíduo que está operando. Aí que eu vou para aqui para dar uma demozinha a respeito desses instrumentos que se utilizam nas terapias curativas das mais diversas que existem. Vou dar exemplo de uma: a acupuntura, ou bicultura, acupuntura, em que o indivíduo pega a agulha e introduz, né, no lugar que está dolorido o paciente, e alega que aquelas agulhadinhas foi que estabeleceu aquela cura, aquela terapia, que na verdade não foi a agulha, coisa nenhuma. Foi a energia do operante que, pelo intermédio da agulha, chegou ao ponto dolorido que estava causando aquela
é a energia do operador que está ali atuando. Nós, espírita, não necessitamos de agulha, nós fazemos diretamente com as mãos. É menos dolorido, é menos sofrido para o paciente. Viu, senhores, terapeuta da acupuntura, aprendam isso. Abandone a agulha, utilize a mão. Fiquem cientes, se não sabem, pelas pontas dos nossos dedos saem energias curativas. Porque essas energias curativas não é um substrato do organismo material que todos nós somos. É fruto de um princípio espiritual que funciona em todos nós, espírito que somos. Aprendam, pelo amor de Deus. E opere os seus pacientes com mais amor, com menos dor, menos sofrimento. Abandone a agulha, acupunturistas. Se tiver alguma dúvida, vem aprender aqui com a gente, você deve. A gente vai ensinar como é, os pontos que a gente utiliza, né? Com as pontas dos dedos. Fazendo prodígios, curando não só o homem, como os animais também. Como os animais também. E diga-se de passagem, não deixa de fora os vegetais. Os vegetais também se beneficiam dessa energia nossa. Essa que é a verdade. Isso é a comprovação científica dessas luzes da intelectualidade de toda a humanidade. São esses homens que estão aqui, muito bem arrumados, preparados por este grande intelectual chamado Carlos Bernardo Leio, que os espíritas baianos não souberam e ainda não estão sabendo dar o valor que teve esse homem e que agora tem como espírito. Até porque ele mesmo deixou lá no tema onde ele fundou. Foi fundador e presidente durante todo o seu tempo em que conviveu com um homem aqui na Terra. Né? Porque hoje está como espírito. Ele disse que ia voltar. E voltou mesmo, está aqui entre nós. Não foi sentar nem na direita e muito menos na esquerda. Ninguém quer, né? Só quer ir para a direita do Pai Todo-Poderoso. É isso que falam por aí. E muito menos dormir para esperar juízo final. Se ficar à direita, e muito menos na esquerda, que ninguém quer. Se fosse verdade, eu ia para a esquerda. Eu tenho certeza que ia ficar bem pertinho do velhinho. Não tinha ninguém lá. À direita de uma fila do velhinho, que é incomensurável. Eu vou ficar muito distante. Eu iria logo era para a esquerda. Se eu sou besta, que ia ficar coladinho com o velho ali. Mas eu não sou, por isso que eu não vou. Isso é pura maluquice. Essa que é a verdade. Viu? Ele, como todos nós que desencarnamos, né? Não vamos nem para a direita, e muito menos para a esquerda, que ninguém quer, e menos ainda ficar dormindo. Viu? O espírito não dorme quando está preso ao corpo, imagina fora dele. Esperando o juízo final. O juízo final está estabelecido pelo nosso recesso da consciência. Ela faz juízo. Ela que é o nosso juiz. Viu? Ela que nos condena e nos absolve. Vocês dizem mais ninguém. É nisso que consiste a sabedoria divina. Não pensa ninguém para julgar ninguém. A gente julga-se por si. Nós temos esse juiz que faz isso para nós. Você vai ler. É a consciência. Essa é a verdade.
As observações de Junger seriam depois analisadas pelo Dr. Robert Pavlicek, engenheiro tchecoslovaco, que terminou criando aparelhos a que deu o nome de geradores psicotrônicos. A forma do aparelho, conforme Pavlicek, é de fundamental importância e determina como a energia é usada para realizar diferentes trabalhos. O construtor carrega o aparelho com a sua energia mental. A assistente de Pavlicek, instrumento que ele utilizava para suas pesquisas científicas, claro, chamada Jana, realizou uma experiência intrigante. Ela colocou um gerador psicotrônico junto à sua têmpora direita. Em seguida, pôs junto a ela um pequeno aparato do tipo de um moinho de vento. As asas desse aparelho giraram no sentido dos ponteiros do relógio, sentido horário. E que experiência espetacular! Que sabedoria desse homem, né? Que beleza de espetáculo! Infelizmente, nem todos estão aptos a apreciar uma preciosidade desta, não, que está aqui. Ainda bem que essa luz caiu na mão de um homem inteligente, Carlos Bernardo. Ele soube muito bem que eu estou aqui para mim ter acesso a eles. Graças ao Criador que envia até nós homens dessa natureza. Homens desta natureza. Inteligentíssimo. Depois ela colocou o gerador junto à sua têmpora esquerda, ao lado do moinho de vento. O gerador agora o fazia girar no sentido anti-horário. Né, gente? Aí estava evidenciado que as polaridades dos dois hemisférios cerebrais, todos nós somos portadores, são opostos. São opostos. Assim como vocês que são mais atuantes aqui sabem, já que foi provavelmente citado diversas vezes por nós aqui, que assim como os dois hemisférios, limite de polaridade diferenciada, são opostos, as mãos também. Porque as mãos são terminações de expelimento dessas energias. Então, essa não tem uma polaridade diferente, a esquerda tem outra. Está aí o motivo pelo qual nós trabalhamos aqui, conforme vocês já sabem, mas para quem não sabe, vai aprender agora. Somando as polaridades, nós utilizamos a mão esquerda e a mão direita. Aqui nós somamos polaridades e trabalhamos um passeio. Está aí o motivo da gente utilizar as mãos nessa postura. Isso aqui não é fruto de achismo e muito menos porque achamos bonito, não. Isso aqui é ciência. Isso aqui é conhecimento. Nada que vocês veem aqui nos nossos trabalhos de desobsessão é fruto de niilismo, de achismo, porque vimos os outros fazer e achamos bonito. Não, senhor. Isso aqui é fruto de estudo. Tudo isso aqui. Até as posturas que o paciente fica e dos médiums também tem as suas graduações científicas. Se quiserem, os demais que estão ouvindo,
conhecendo, no seu ofício, vendo quem vai escolher todos os detalhes. O que eu digo àqueles que me procuram, digo aqui a público também. Meu espaço aqui é aberto para todos. Qualquer um de vocês que me pedir para entrar, para pesquisar nos meus trabalhos, eu o permito, com uma condição. Sempre digo, e vou continuar dizendo, o que vê de dúvida, tire aqui comigo. Não saia daqui com dúvida. Isso eu tenho certeza que todos que vêm aqui têm. Porque eles conhecem o processo. Essa metodologia que nós trabalhamos. Então não saia daqui em dúvida para tirar fora. Porque quem está lá fora não vai saber dar a explicação adequada, baseado em 30 anos de pesquisa em torno dos livros espírita, não é? Em torno da fenomenologia natural. Eu tenho 52 anos de idade e tenho 52 anos de pesquisa das fenomenologia espiritista atual. Porque eu nasci dentro dos fenômenos, me criei dentro dos fenômenos e convivo dentro dos fenômenos espiritísticos, espirísticas. E quando desencarnar, vou continuar. Porque isso faz parte da minha essência. Eu sou, por natureza, um fenômeno. Vocês se estudem. Jesus deixou expresso isso, e eu sempre falava, conhece-te a ti mesmo. O que Jesus falou? Nós somos essa complexidade, esse fenômeno, gente. Estude a si próprio, se analise, se questione, se investigue. Eu tenho essa idade dentro desse vivenciando essas fenomenologias. Basta saber que minha mãe era dona de Canofré, mãe de santo. Eu nasci no meio. Eu fui batizado por entidade, que foi lá, manifestou lá, e o padre olhou aquilo, que não sabia quem estava falando para ele, tanto madrinha como padrinho. Fui batizado por entidades espirituais, lá da seita. Esse meu padrinho que minha mãe me batizou, da seita, chamava Ogum do Cariri. O padre que fez meu batismo não sabe nada, como até hoje não sabe mesmo, né? Eles dois se manifestaram lá, meu padrinho e minha madrinha. Incorporado com os espíritos, se dizia ser meu padrinho. E aí? Tem razão em dizer que eu fui gerado, nasci, criado. Vou envelhecer e desencarnar dentro das fenomenologias. Agora, de pesquisa espírita, eu tenho 30 anos, que é o período que eu conheci a ciência espírita e foi suficiente para eu passar a me denominar espírita. E minha mãe também, hoje não é mais. Mãe de santo, não é mais Baba Lorixá, não fala por aí. Ela é também espírita, médium, atuante, assim como todos nós. Certo? Trabalha conosco aqui no Instituto. É assim que funciona tudo. Então eu tenho razão para falar nesses termos. Então, mas eu tenho razão. Hein? É. Vocês sabem quem são os santos e quem são os orixás? Para mim,
o espírito dos homens que palmilhou no candomblé quando estava encarnado. São eles, os santos das igrejas e os orixás do candomblé. São espíritos dessa gente. Não são seres incriados, como muitos pseudos espíritas falam por aí. Até porque os espíritos superiores me ensinaram que entre Deus e o homem, o único incriado é só Deus. Tudo é criação dele. Logo, esses tais de Deus, semideuses incriados, como falo com ele, não existe. Esses orixás, esses santos que estão aí fazendo o seu trabalho, e diga-se de passagem, até bonito, bem corpóreo, cultural, beleza. Que a coreografia de danças e de cores, batuque, de som. Que é oculta por parte daqueles que defendem a arte. Chega na televisão, rádio, programa, fala bonito dessa parte folclórica, mas tem a parte moral que é indecente, viu, filho? É muito indecente. Eu que vim de lá, presenciei aqui, né? Faz o bem. Mas faz o bem é o pai do santo que está recebendo e a pessoa que vai fazer a miséria. E quem vai receber a bomba? É o bem. E quem recebe a bomba? É um bem. A gente passa lá de lado, você vai estar na casa de escada, faz o trabalho para trás seu amado e tal, tudo bem. Você vai lá, faz um bem danado quem está lá, né? Fazendo trabalho. Faz um bem tanto. Dá o preço, né? Claro, você quer atrair a pessoa que você ama. Só que a pessoa que você ama é amado já. E aí quem vai perder para você? É um bem que você está fazendo? É um bem? Ah, para atrair um emprego. Eu ambiciono um emprego de um camarada que está lá na firma. Tem os mesmos. As mesmas competências, as mesmas habilidades, sou um forte concorrente. Só que o patrão tem essa batida com ele, porque não pôs teu cargo a ele. Vou ter que tirar ele para ficar com o cargo. E aí? Procura essas caras, o camarada lá, está direitinho com ele, o cara está adoecendo, tal, tal, o camarada está no lugar. É um bem que está fazendo a ele. E quem recebeu a carga, perdeu seu emprego, está na cama. Já, se você puder voltar para aquele emprego, vai dizer que isso é mentira? Eu vim de lá.
Essa é a parte moral, que é indecente e imoral, que não fala. Não fala. Claro. E isso é um pacto. Isso é um pacto. Estamos estabelecendo essas criaturas. Ele vai lhe ajudar a fazer tudo o que você quer. Mas ali é um pacto. Você desencarnou, você vai ter que ficar do lado dele. Você desencarnou, ele vai lá. Você agora é dos nossos. Ele vai ficar com a gente para fazer o que a gente estava fazendo. Aprender a fazer o que a gente fez. Para você. Você é do nosso partido. É assim que funciona. Não falam, claro. E diga-se de passagem, muitos que se dispensam de Santo Aloysio não sabem disso. Não sabem e lhe aguardam no mundo espiritual, como partir desta dimensão. A exemplo de pesquisa de muitos que aqui já se manifestaram, relatando aqui para a gente a sua surpresa. Nunca vi nenhum chegar aqui dizer que está feliz. Nenhum desses. Assim como as freiras, os padres, nunca nenhum chegou aqui e disse que está feliz, não. Pois, surpreendido, não encontrou quem pretendia, não conseguiu dormir, no caso dos protestantes e dos demais, não conseguiram ficar à direita de ninguém. Ainda não encontraram esse alguém para ficar na direita. Então, isso é a ilusão que se prega, não é? Você sair desta vida, entrar no mundo espiritual, ciente que vai gozar de uma plena felicidade conforme rotula por aí, e chegar lá se ver escravizado, dominado, com muitos que chegaram aqui acorrentados por essas entidades que diziam ser o seu mentor, o dirigente da casa, o guia da casa, o dono da sua cabeça. Foi eles que trouxeram aqui, ó. Os trabalhos de desobsessão, quem faz? Se manifestou pelo mesmo disse. Eu estou acorrentado, eu estou amarrado para não sair do meio deles. E eu sou forçado a fazer o que eles querem. É assim que funciona a coisa, é o pacto que foi estabelecido que muitos não sabem. Que é essa parte imoral, indecente. E quem convivem vão desencarnar. Vão chegar aqui e vão me dizer se eu estou falando a verdade ou se estou mentindo. Se as minhas pesquisas são verdadeiras ou é falsa. Assim como muitos. Né? Pronto. Vamos concluir aqui. Nosso trabalho do nosso irmão é: experiências semelhantes foram postas em prática por um outro engenheiro tcheco, Julius Conkes, que reconstruiu um detector de energia psicotrônica, apto a demonstrar que a energia mental controlada pela vontade é capaz de influenciar a matéria. A metapsíquica que houver estudado o fenômeno, rotulando-se de psicocinesia, toma-se por base em experiências que tais? O aforismo: pensamento é força construtora, vontade é força impulsora. Kronsky construiu uma geringonça destinada a provar na prática a sua teoria. Esse aparato, como se informou linhas atrás, levou o nome de detector de energia psicotrônica. O mesmo pesquisador demonstrou ser capaz de acender uma lâmpada focalizando seu olhar num diodo interruptor. Esta experiência se relaciona ao que parece com uma espécie peculiar de energia que emana de nossos olhos.
e que os investigadores chamam de radiação ocular. Eu via muito isso quando era pequeno. As pessoas que visitavam nossas casas olhavam para o pé assim, ó, de planta bonita. Fulano de planta bonita, gostei, você me dá um pé. Aí minha mãe disse, deixa estar com essa ideia, muito olhador. E embora que a boca pijóia, murchava. Morria. Matava a planta. A natureza dessa aqui. É isso aqui. Entendeu? É isso aqui que a criatura era portadora. Infelizmente desconheci. Como desconheço muito até hoje. Ambicionava de forma natural, que achava bonita. É o suficiente para essa energia incidir diretamente na planta, né? Aquela energia de fulano tem, eu não, que bom que eu tivesse uma também. Uma energia negativa. E aí a planta pima, como diz o Tabaré, né? A radiação ocular, esses pesquisadores atribuíram a essa energia, né? Em 1963, o físico Christopher Hill, na Jamaica, realizou experiências idênticas, bem como a parapsicologia, ou a parapsicólogo, ou parapsicólogo Andrija Cunhariz, em Nova York, no ano de 1967. Cientistas soviéticos, impressionados com os resultados dessas pesquisas, iniciaram um trabalho nesse sentido, usando uma emulsão fotográfica especial, sensível ao espectro ultravioleta e com o auxílio de filtros seletivos. Fotografaram desenhos muito estranhos gerados pela radiação ocular. Porta-voz soviético chegou a declarar: descobrimos uma emanação proveniente dos olhos dos animais e dos seres humanos. Essa tal citada energia que eu citei, que interfere lá na planta, etc, etc, e bombardeia essa planta mesmo. Assim como animais também, né? Eu vi casa de animais, a criatura vê, olhar, ambicionar, ficar para si, embora daqui a pouco o animal está lá, ó. Vivi isso muito durante a minha vida, durante 52 anos de vida eu tenho. Eu presenciei tudo isso. Existem dois tipos de geradores que acumulam energia psicotrópica. Os bioenergéticos. Bioenergéticos, do tipo criado por Robert Pavlita, e o gerador cósmico, que tem aplicações ilimitadas. Aponta-se a grande pirâmide de Quéops, no Egito, como um natural gerador psicotrônico. Vejam bem isso aí. A Câmara do Rei. Câmara do Rei Faraó, né? No interior da histórica e mística construção, parece ter sido destinada pelos magos da época para selecionar um raio particular conhecido como energia concentrada da vida, o raio Pi, e focalizá-lo no sarcófago do rei, claro. Né? Afirmam os expertos no assunto que, na verdade, a câmara do rei não era destinada a servir de túmulo, mas como uma câmara de iniciação cabalística. Ali se provava a condição espiritual dos discípulos, realizando-se extraordinários fenômenos de materialização e de efeitos físicos.
coroamento das pesquisas, dos estudos que a gente faz em torno dessa fenomenologia inteiramente natural, que compõe o bojo de existência de nossa vida por todo o tempo. Essa que é a verdade. O pesquisador americano Christopher Hill inventou um aparato que recria as condições da câmara do rio, inclusive o raio I. Hill rotulou o seu invento de cofre acumulador de energia orgânica raio I. E Forman inventou que o cofre foi especificamente construído para a realização de atos voltados para o bem. Se algum incauto tentar utilizá-lo para o mal, experimentará um choque de retorno, o que nos permitimos chamar de bumerangue, por nome adotado por ele. Expediente muito conhecido entre os praticantes da magia. Eu não vou entrar nesse detalhe da magia aqui, porque o tempo não vai dar. Mas isso aqui é um prato cheio de explicar os efeitos que causa esse trabalho de magia que se realiza. E a repercussão que tem esse trabalho quando não dá certo. Quando não dá certo, a repercussão, o retorno que tem para o emissor dela. É aquilo que nós ouvimos chamar, e quem está achando hoje? O feitiço caiu por cima do feiticeiro. Vocês já ouviram falar isso? É isso aqui. Isso não é brincadeira, não. Tem que ficar metendo a mão no conduca que não conhece, depois está sofrendo na cama, nas cadeiras de roda, o meu fogo conheço muito. Está aí, ó. Terminando seus anos de vida física, nas cadeiras de roda, na cama, paralisado, paralítico, e etc, etc, etc. Miserabilizado. Né? É isso aqui. É brincadeira. Conhece-te a ti mesmo. Disse Jesus. Nós somos uma verdadeira ciência. Estudar faz-se necessário para se conhecer. Né? E aplicar o conhecimento de nós mesmos para o bem e realizar para o Deus, como Jesus. Né? E outros que seguiram suas pegadas. Né? Assim, o que era antes apenas do domínio do ocultismo passou a ser investigado pela ciência, que confirmam a existência de forças psíquicas e espirituais ainda não dimensionadas. Tudo nesse sentido vem elucidar os notáveis efeitos do Mestre Jesus quando aqui esteve. Na verdade, ele não foi um mago, Jesus, não foi um mago ou um místico, mas um conhecedor científico dessas poderosas energias aqui citadas, manipulando-as com sabedoria. A ignorância, porém, rotulou o trabalho extraordinário do mestre de milagroso como única saída para explicar o que o desconhecia. Isso acontece. Nós aqui fazemos para essa gente muitos milagres. Desconhece o processo. É assim que explica. Né? Aí pegaram esse grande pensador, esse científico, homem de grande saber, jogaram na religião que arrasaram com ele. Arrasaram. Fizeram dele um místico. E arrasaram, tiraram o valor do ar. É o que se conta hoje nesses ditos instituições religiosas.
O que não entendem e até hoje permanece nessa posição ortodoxa, não mudado nada, né? Anacrônica, tentando sem sucesso demonstrar o que a ciência já demonstrou. Aqui. Vamos estudar. A gente vai ver. E tudo que Jesus fez foi tudo baseado em processos extremamente científicos. As curas que fazia, com cuspe na lama e botar no dedo, cego fazia enxergar, o paralítico que andava, o possesso estava livre daquela enxurrada de demônio que estava ali, né? O processo magnético que ele tinha de expulsar essas entidades, só pelo simples falar, saia. E ele, as passagens dos evangelhos estão aí, né? Ainda ali o repelia. Ainda o repelia. O que é que esse homem veio fazer aqui? Saía gritando, sem força para interagir. Mas nada. Isso é conhecimento. É como o fogo deixar. Conhece-te a ti mesmo. Tudo que faça e faço, podereis fazer. Foi ele que nos disse. Isso não está em religião. Isso é um processo totalmente científico. Processo ligado à grande sabedoria. Coisa para religião.